Joji, Filthy Frank, Pink Guy e Pink Omega. Esses só são alguns dos trocentos vulgos como George Miller é conhecido. Ele tem um passado desconhecido por muitos, como um dos youtubers mais influentes de todos os tempos, que chegou a criar coisas realmente grandes no YouTube. Só que ele é mais um daqueles casos de youtubers que largam completamente esse estilo de vida para tentar algo completamente novo na música, fazendo sons hoje diferente de tudo que ele já fez no YouTube, com um sentimento e com um nível de produção absurdo. E se você não conhece a história dele, eu aconselho a ver esse vídeo que tá aparecendo aqui no iCard, porque hoje a gente só vai falar das rimas mais tristes do Joji, e diferente dos outros tops de rimas mais tristes, nesse vídeo aqui eu fiz um corte muito mais específico. Esse top 5 de rimas mais tristes vão ser puramente sobre o passado do Joji, que é uma parte bem sensível na vida dele. Então, se você tá interessado nas rimas sobre relacionamento, não é isso aqui que você vai encontrar. E só pra deixar claro uma coisa, esse top 5 não vai ser das rimas mais tristes pras menos tristes ou qualquer coisa do tipo. Eu simplesmente vou apresentar elas pra vocês. Então, vamos lá. Já vamos começar com a música dos primórdios, do tempo que ele nem se chamava Joji ainda. Afinal, Fear and Misery inicialmente é uma música derivada de outra, de quando o Joji ainda se auto-intitulava de Pink Guy. O refrão foi retirado de Fried and Noodles, e eu sinceramente acho incrível essa dualidade de significados que o Joji já conseguia expressar em suas músicas, desde aquela época que ninguém imaginava que ele estava cantando sobre os puros sentimentos dele. In a constant state of fear and misery. Aqui basicamente pra gente foi o começo de tudo. Na época em que essa música foi lançada, o Joji já tinha passado por todos aqueles problemas que os próprios personagens deles estavam causando. Isso já nem era mais uma questão de estar satisfeito com o próprio trabalho. E vocês têm noção que ele tá falando do problema, dizendo que tá com medo e na miséria, fazendo toda essa dualidade de estar falando de um relacionamento. E ainda mais, aqui ele consegue mesclar um refrão falando disso em uma música puramente de comédia. Ele não faz questão de deixar claro sobre o que ele tá falando. Ele não tá pedindo ajuda a ninguém aqui, ele simplesmente tá desabafando. E pra mim, é isso que faz o Joji incrível, falar sobre coisas profundas de uma forma simples, mas deixando visível só pra quem presta atenção de verdade. Diferente de Fear and Misery, em Attention, a gente já tá no álbum Ballads Once, o primeiro álbum oficial do Joji. E aqui, nessa época, tava rolando todo aquele hate que o Joji tava recebendo por toda aquela pequena parte dos fãs, em comparação à parte enorme que tava apoiando ele nessa nova jornada, mas que sim, dava pra ser notada, sabe? I thought I vocalized my troubles, but nobody will listen. Yeah. A música é completamente sobre relacionamento, como a maioria das músicas do Joji, mas ele sempre acha um jeito de enfiar um verso sobre esse assunto ali no meio. E aqui eu nem preciso falar tanto, é simplesmente sobre a não aceitação do público, de não entender a mudança de fase e achar que iria ficar naquilo pra sempre. E tipo, eu tenho noção que muitos de vocês não acompanhavam isso na época, porque ele era um youtuber que falava inglês, mas isso foi algo realmente grande, a ponto de deixar o cara tão mal que ele tinha que expressar isso nas músicas dele. Tem uma coisa que eu acho incrível em No Fun, e é como o Joji consegue cantar de uma forma, digamos que feliz, uma coisa tão bad, sabe? And I keep to myself, fuck with no one else. And I know it's my fault, but I don't care. Quem é fã antigo do George Miller já sacou sobre o que essa rima se trata, mas é claro que ninguém tem a obrigação de saber tudo, então eu vou dar uma contextualizada aqui. Vocês lembram que eu tava comentando na primeira rima sobre os problemas de saúde que ele teve por todo esse estresse que ele tinha pra manter os personagens dele no YouTube, e que logicamente tinha pessoas amando tudo aquilo, mas por outro lado tinha muitas pessoas hateando, e aquilo era até entendível na época, porque o humor
amor do Filthy Frank e do Pink Guy era algo realmente ácido, mas aqui nesse verso ele tá falando de pessoas que andavam com ele, só porque gostavam dos tais personagens dele. Pelo que eu acompanhava na época, eu tenho quase certeza que ele tava falando de 2 youtubers específicos, mas eu não tenho como comprovar isso, então eu nem vou citar nomes. O fato é, o cara deixou isso pra trás pra seguir um sonho também, mas em especial ele fez isso pela própria saúde, e ter amigos que não entendem isso porque tu decidiu ser quem tu realmente era, eu nem preciso falar mais nada sobre isso aqui. O verso de 18 tem quase o mesmo sentido do verso de Attention, mas eu vou acrescentar mais coisas aqui, então vamos escutar. They said that I won't make it. They said that I won't change. They say that I'm not flexing. Now they say, wow, you've changed. Now they say, why you changed. Yeah, they say, why you changing. Yeah, they ask why you change when the rest ain't looking like me. Esse verso parece ser totalmente ligado ao verso de No Fun, e ele pode até não parecer nada demais, mas com certeza com todo o contexto do Joji, ele fica muito mais profundo. Enquanto em No Fun, ele tá falando diretamente dos amigos pessoais dele, aqui ele tá falando de uma forma geral e de todo esse hate que ele recebeu. E nas próprias notas desse verso, George cita que Joji não é um personagem, é apenas a forma que ele consegue expressar os seus sentimentos da forma mais verdadeira possível, sem pensar sobre o que os outros vão achar. Eu falei isso no vídeo que eu fiz sobre o Joji, mas eu volto a falar aqui. O cara vivia um personagem, cobrindo o que ele sentia e escondendo isso de todos. É aquela porra daquela frase, o cara fazia todo mundo feliz, mas ele não conseguia ser feliz. E isso de certa forma me lembra até o do Caos e tudo que ele passou há pouco tempo atrás. E longe de mim querendo comparar os dois artistas, mas eu acho que esse verso é um dos mais profundos que o Joji tem. Eu já disse que eu acho incrível essa dualidade que o Joji apresenta nas músicas dele, mas em SU and the 40 isso chega num nível realmente absurdo. Junto a 18, essa deve ser uma das letras mais verdadeiras que o Joji já escreveu. É visível em qualquer tipo de entrevista o jeito que o Joji odeia o passado dele e tudo que ele fez. Ele simplesmente faz questão de nunca tocar no nome do Filthy Frank e do Pink Guy, mas eu acho que esse tal ódio nem é pelo que ele fez em si, e sim por toda essa ligação que as pessoas ainda fazem a ele. Ele já disse que não tem nenhum problema das pessoas gostarem dos personagens dele, mas sim entenderem que aquilo não é ele de verdade. E nesse verso em específico, é tipo a conversa dele com ele mesmo, quando ele fala que poderia se dar 1000 motivos pra tentar, é totalmente falando de onde ele está hoje e essa carreira atual que ele decidiu seguir. Então eu acho que tá na hora de todo mundo aceitar que Filthy Frank e Pink Guy já não existem mais. Meu nome é Vitruviano e esse foi mais um vídeo do meu canal. Seu like e sua inscrição me ajuda muito, então se você puder fazer isso por mim, eu agradeço. Eu quis fazer esse top de rima especificadamente sobre o passado dele, porque eu acho que eu não vou citar isso mais aqui no canal. Então, quem sabe no futuro tem uma parte 2 sobre ele, mas sem ser sobre esse assunto. Bom, muito obrigado a quem me escutou até aqui e até a próxima.